Fala galera, beleza? Então, se esse vídeo chegar a 30 likes, no próximo vídeo eu lançarei sorteio de 3 banners, galera. Isso aí, 3 banners games. Vai ter que chegar a 30 likes esse vídeo, beleza? No próximo vídeo, quando chegar outro vídeo, quando chegar 45 likes, eu lançarei 5 intros, galera. Isso aí, 5 intros aí pra vocês, sorteando, muito louco. Então, primeiro, mete aquele like aqui, 30 likes. No próximo vídeo, sorteio de 3 banners, beleza? Então é isso, falou, fui! Give me your, give me